História Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, resolvi estar filmando durante o dia aqui, para vocês verem como é hiper mega pancada aqui o local. Cê é louco. Aqui, para quem conhece, é a Olaria, ok? Para quem já assistiu meus vídeos, tá? Para quem ainda não assistiu, procura aqui no canal, certo? Vai lá onde tem todos os vídeos, tem mais de 460 vídeos aí para vocês, pessoal. Cara, eu gravei aqui acho que umas 4 vezes, tá? Aqui é a Olaria, ok? É isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Já andei um bocado aqui, tá, pessoal? Ó, a Dark Side tá bem lá longe. Porque senão, a parte que eu gravo à noite, quando eu entro, eu venho andando lá, ó. Tá? Olha lá onde tem aquele coxo, certo? E eu dou de frente com a cerca ali onde eu atravesso, certo? Eu vou estar me aproximando por aqui, o mato tá alto. Certo, aqui tem um carreador aqui, tá? Mas eu vou estar me aproximando, fazendo esse caminho aqui, certo? Ó, olhando com cuidado, porque aqui, pessoal, é muito perigoso por animais peçonhentos, principalmente cobra, como cascavel. E uma outra cobra que eu já filmei aqui, que é uma cobra vermelha, né? Cara, e assim vai de outras cobras à altura do mato. Cara, é complicado estar passando aqui, certo? Tem que estar escolhendo aqui o momento, certo? Então, eu vou com cuidado olhando aqui pra baixo. Tentar segurar a câmera aqui na posição pra vocês. Ó, tem um carreador aqui, tá? Segurar aqui na posição pra vocês. Pra que vocês entendam, certo, cara? Falar, olha isso, ó. Não sei se eu sigo o carreador ou se eu corto ele, porque de qualquer forma aqui não é legal, certo? Nossa, tá alto o mato ali, cara. Tem algumas frutas aqui, tá? Você é louco. Bom, pessoal, vou estar passando pela lateral aqui, pelo lugar que eu sempre passo, certo? O lugar aqui é bizarro. Você é louco. Thank you.
Aproveitei e comi uma frutinha aqui, porque você é louco. Bom, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês, ó. A Dark Side tá bem lá, longe pra caramba. Eu vim andando, fazendo a filmagem à noite. Olha o mato que eu atravesso, o risco. E olha aqui como tá o mato. Ferrou. Cara, pra gravar a noite aqui vai ser terrível. Eu vou tá passando aqui agora, certo? Aqui é o local que eu sempre parei pra tá passando a cerca, tá? Só que hoje eu não trouxe, vim só com a camiseta, não trouxe o colete, não trouxe nenhum equipamento, a não ser essa lanterna aqui, caso esteja escuro lá dentro, certo? Cara, então é isso. Vou tá passando aqui, caindo pra dentro, com muito cuidado, olhando no chão, tá, pessoal? Porque aqui, quando eu tiver lá dentro, eu explico pra vocês, vou colocar cenas. Quando eu tiver lá dentro da casa lá, tá? Eu vou colocar cenas do vídeo de quando eu tive aqui e apareceu uma jararaca e uma cobra vermelha, que eu não sei o nome dela. Eu não sei o nome, tá? Tá passando aqui com muito cuidado, certo, pessoal? A câmera muitas vezes vai estar pro chão aqui, eu posso até segurar aqui, mas, cara, minha cabeça tem que olhar pra baixo. O mato tá muito alto, tá complicado, hein? Tá complicado aqui, certo? Não é fácil, ok? Você é louco. Olha isso, pessoal, como tá o mato. Tá? Então tem que ir com cuidado aqui. Já dá pra ver a casa. De noite muitas vezes é difícil tá vendo. Quando vê pouco, certo? O local aqui é hiper mega pancada. Já fiz gravações aqui, pessoal. Já fiz gravações aqui no local, onde eu vi aparições aqui. Peguei imagens hiper mega pancadas e as manifestações aqui no local. Ok? Vou tá indo com jeito, porque aqui, pessoal, já gravei bichos como raposa e outros bichos aí, principalmente cobras peçonhentas aqui nesse local. Pra mim, esse aqui é o pior lugar de cobras aqui, no caso. Vou tá seguindo aqui as partes mais limpas do local, certo? Geralmente quando eu chego aqui, pessoal, pra tá fazendo a filmagem, tá? Já dá pra ver... Opa! Cara, que sentimento horrível aqui na perna. Não é legal. Ah, não é legal, ó. Certo? Quando eu chego aqui, olha isso. Dava pra andar aqui tranquilo, ó. O mato tá bem alto, tá complicado. Mas é isso, vamos continuar aqui. Pessoal, se tiver uma cobra enrolada aqui, ela fica camuflada. Não dá pra ver. Sendo ela tá esticada e eu vejo, ótimo. Ótimo nada, nem quero saber. Só que é o seguinte, se tiver uma cobra aqui no local e ela tiver no chão, ela se camufla com um monte de coisa. Olha isso, ó, pra vocês terem uma ideia. Você tá vendo isso aqui, ó? Cara, isso aqui faz confundir com a cobra ali, certo? Olha lá, ó. Então ela se camufla com um monte de coisa e fica difícil de visualizar. E aonde acontece, se eu me aproximar, ela pode tanto me morder, quanto eu pisar nela e dá problema, sabe? Ela dá o bote ali, já era. É um animal peçonhento, não é legal, certo? Mas eu já tô me aproximando aqui do local. O problema é que eu preciso prestar atenção no local e usar meu sentimento. E ao mesmo tempo ficar esperto no chão, certo? Olha isso, como tá difícil. Opa! Cara, eu falo, eu pisei no galho, o galho ergueu. Então é muito difícil, sabe, pessoal? Espero a compreensão de todos vocês, ok? Que coisa. Não tá dando pra fazer uma filmagem extremamente limpa, porque o mato tá alto, pessoal. Como que eu vou chegar lá? Olha isso, cortar esse mato aqui. Você é louco. Os bichos voando aqui. Eu peço licença aqui do local. Eu vou pôr uma lanterna aqui, tá, pessoal? Vou olhar bem, que é obscuro aqui, certo? Ó, buracos assim é onde ela se esconde, ok? Então eu posso estar gravando aqui ao mesmo tempo ela sair daí, certo? Não é legal, ok? Olhar bem ao chão.
Olha isso, tá muito buraco que tem ali. Cara, não tem nem noção que animal foi, que bicho foi que cavou daquele jeito. Opa! Ou se aquilo caiu. Bom, pessoal, aqui ó, pra explicar pra vocês, certo? Exatamente aqui nesse lugar, ok? Foi aonde tinha uma cobra vermelha aqui. Eu vou estar mostrando cenas pra vocês. E bem aqui, uma jararaca. Eu vou evitar passar por aqui, ó, porque mesmo fazendo muito tempo, pessoal, que isso aconteceu, pode ter ficado ali os dentes dela. Isso ainda acarreta veneno, não é legal. E essas telhas aqui, ó. Tudo bem, minha moça? Se eu meter a mão aqui e puxar o saco, ela tiver ela cair em cima de mim, não é legal. Não é legal, certo? Opa, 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 opa. Ah, já vi. Ali, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Você é louco. É isso aí, pessoal. Cara do céu, você é louco. Pessoal, vocês têm noção, cara? Eu falo pra... Cara do céu, você é louco. Tô me arrepiando inteiro, pessoal. Cara, que é aquilo, mano? Dá uma olhada lá, pessoal. Cara, não é possível isso. Cara, não é possível isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, velho. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nessa jararaca, velho. Cara, dá uma olhada nessa jararaca, mano. Cara do céu, você é louco. Que... Cara, olha o buraco que tem ali. Você é louco. Olha isso. Os pernilongos estão me atacando aqui, vocês não têm noção, pessoal. Tô indo com calma aqui, olha isso, ó, já houve manifestação aqui. Essas janelas batendo, impressionante, tá? Tá mais limpo aqui, ó. Mas mesmo assim, ó, pra chegar na outra casa como tá, tá vendo? Cara, tem uns bichos me ferroando aqui, pessoal. Em todo lugar. Vou sair logo daqui, tá? Mostrar pra vocês aqui, certo? Cara, é impressionante. As coisas que eu já passei, o sentimento que eu tenho de vir aqui nesse local, certo? Deixa eu ver aqui, pessoal, se eu consigo aqui, ó, pode ser que esteja uma trilha aqui, ok? Mais fácil de estar chegando lá na outra casa. Aí, ó, acredito, tá? Então é isso, já tô me afastando da primeira aí. A parte da olaria fica lá no fundo, ok? Ó, tem um caminho aqui, ó, que é mais limpo. Senão eu ia ter que cortar esse mato aí, cara. Não é legal.
Oxe, olha que bacana. Deixa eu apagar aqui minha lanterna. Olha isso. Uma acerola. Buracos. Bom, pessoal, não é fácil gravar aqui num lugar desse. Muitas ferroadas aqui, ó. Tá? Durante o dia ainda consigo ter uma visão, mas começa a ficar difícil aqui agora. Não quero dar de frente com nenhum animal desse tipo. E o local aqui é assombrado, pessoal. Tá? Algumas pessoas aqui naquele tempo acabaram falecendo aqui. Eu não sei direito a história, porque faz muito tempo. Mas me indicaram aqui um local. E eu vim filmar aqui pela primeira vez e tiveram muitas manifestações. Cara, tem um poço ali que já saiu coisa de dentro. Vocês não tem noção, vou estar me aproximando aqui. Deixa eu ver o melhor lugar para me aproximar aqui, certo? Da outra casa. Eu acredito que por aqui. Agora vocês imaginam a noite. Cara, que é o horário que esses animais começam a sair para estar caçando. Cara, não é legal. Passar por baixo de coisas assim também não é legal, tá? Porque ele pode estar enrolado no galho, só esperando passar para dar o bote. Essa casa é bizarra. Cara, é muito louca essa casa, pessoal. Olha isso, o mato que eu teria que cortar. A outra casa tá ali, ó. Tá? Vou passar aqui por baixo. Olha isso. Cara, aqui eu já tive. Cara, olha isso. Isso me arrepia, me arrepia. Olha aqui arrepiando, ó. Olha aqui arrepiando, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, enrugando aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Você é louco? Cara, teve entidade de ter aparição aqui. Impressionante. Ali foi uma das mais fortes. Vou estar entrando aqui, certo? Deixa eu ver se eu tô conseguindo bater uma visão legal pra vocês, certo? Deixa eu ver se a lanterna tá legal também, certo? Vou mostrar aqui ao redor primeiro. Olha isso. Espero que vocês estejam tendo uma visão bacana. Outra casa ficou lá, ó. Tá? Deixa eu mostrar daqui, ó. Olha isso, ó, lá, ó. Lá no fundo, ó. Certo? Lá foi onde eu entrei. Eu dei a volta e vim até aqui. Certo? Vou estar entrando aqui no local. Olha isso. Cara, o lugar é obscuro que vocês não têm noção. Nossa! Olha isso, pessoal. Dá uma olhada a quantidade de morcego. Eu vou ter que ir quieto aqui pra eles não saírem voando por cima de mim. Certo? Dá uma olhada nisso. Usando uma lanterna de testa, certo? O que eu vou fazer, pessoal? Cara, o que eu vou fazer? Vou passar bem quieto aqui no local, certo? Vou atravessar a casa. Vou mostrar a olaria por ali. Tem muito mato aqui, pessoal, tá? Eu vim com outro coturno. Olha isso, ó. Quantidade de espinho que fica no coturno. Sabe, eu vim com outro, era pra ter vindo com o mais novo que eu tenho lá, que é muito mais alto aqui na canela, em relação a esses bichos peçonhentos, certo? Eu vou estar entrando aqui, eu vou passar devagarzinho, tá? Devagarinho aqui por baixo deles, certo? Atravesso a casa, mostro lá a olaria e eu finalizo esse vídeo aqui, certo? Fazendo um retorno à noite, infelizmente enfrentando esse mato aqui, que não é legal e o local é obscuro. E muitas coisas já aconteceram. Pena que eu não trouxe meu K2 aqui. Já deveria ter vindo com o colete e usar aqui o aparelho para ver se tem alguma energia próxima aqui. Ou até mesmo se algo poderia se manifestar aqui, mas. Bom, é isso. Vou estar entrando com calma aqui. Vou com cuidado aqui, tá, pessoal? Opa! Cara, são vários morcegos, vocês não têm noção. Tô mostrando aqui. Olha, tem mais ali, ó. Olha isso.
E aqui são vários. Opa, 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 opa. Cara, eu tô agachado aqui, pessoal. Selou! Ah, não teve jeito. Cara, não teve jeito. Felizmente eles vieram em cima aqui, eu não entendo. Cara, entendeu? O que acontece? Tá durante o dia, não sei qual que é, eles vieram em cima. Então é melhor deixar quieto, eu não vou passar aqui agora. Eu vou estar finalizando essa gravação aqui. Tá? Vai ser um pouco difícil sair aqui. Ok? Vou mostrar a olaria pra vocês por aqui, certo? Olha isso aqui, a olaria. E o poço que eu falei pra vocês. Olha a situação, o mato, o jeito que tá, pessoal. É difícil, olha isso. Fazer uma filmagem aqui no local não é fácil, certo? Então é isso. Eu vou ter que fazer o mesmo caminho pra fazer o retorno, porque não tem condições de eu sair por aqui, ó. Tá muito alto o mato. Ok? É isso aí. Cara, me arrepia, o local arrepia. O local arrepia. Vocês imaginam aqui fazendo uma evocação e buscando algo sobrenatural aqui? É isso, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Guerra biológica, só você não vê.